Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com o Deone. Mano, esse killer virou meu terceiro favorito, tá bom? Ele é um killer incrível, ele é semelhante ao Billy em questão de locomoção, tá bom? Ele tem essa fúria dele aí que vocês estão vendo agora, mano. Essa fúria dele aí que o cara sai correndo, sai matando todo mundo, eu posso fazer um relay e ganhar a partida em 2 segundos, tá ligado, com ele. Esse killer é incrível e é o meu terceiro favorito. Passou o Demogorgon aí e virou meu terceiro favorito, mano. Esse killer é incrível, velho. E eu tô aqui com essa build, que é uma das builds que eu mais gosto de usar com ele, tá bom? Essa build é a minha favorita com ele, eu acho. Não tem outra build que eu prefira, não. Eu gosto muito de usar essa build. E ela consiste no Barbecue em Chile. Toda vez que engancho um survivor, eu vejo quem tá pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada survivor diferente que engancho. No total de 100%, então eu consigo 2 loot points e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui eu vou com Infectious Fright, que quando eu dou um hit em alguém, todo mundo que tá no meu raio de terror grita e eu vejo a hora deles por 6 segundos. Então esse perk é incrível pro One, porque quando eu tô na fúria dele, eu posso bater no cara e já sair correndo rapidão em outro. Então, eu sabendo, tendo a info dos caras, é incrível. Isso é muito forte pro Oni, velho. Aqui eu vou com Shadowborn pra aumentar meu campo de visão, tá bom? É muito bom usar esse perkzinho no Oni, porque quando eu tô no poder, é bom ter um fove maior, poder ver mais gente, tá bom? Porque eu posso acabar não vendo coisas que eu veria se eu estivesse usando esse perk. Então, eu acho uma delícia usar pra ele. E aqui eu vou com Monitor Abuse, que esse perkzinho, ele diminui meu raio de terror e aumenta um pouco meu fove quando eu tô fora de chase. Mas eu já tô de Shadowborn, então isso eu descarto. Eu tô usando esse perk porque quando eu tô em chase com alguém, o meu raio de terror aumenta ao invés de diminuir, ele fica maior do que o normal. E o comba com o Infectious Fright, porque, né, o cara que tá no meu raio de terror, ele grita. Então, quanto maior o meu raio de terror, melhor, tá ligado? Mais info eu vou ter. Então, esse perkzinho eu tô usando justamente pra isso. Pra quando eu tô em chase, meu raio de terror aumenta. E quando eu bato, o cara pode gritar de mais longe do que ele gritaria se eu tivesse sem esse perk. Então, é uma delícia, mano. Aqui eu vou com Lion Fang, tá bom? Pra aumentar a duração do Bloody Fury, se não me engano, aumenta 10 segundos de poder. Em 10 segundos eu posso virar a partida por causa disso, então é uma delícia esse addonzinho aqui. Eu nunca usei, a primeira vez que eu tô usando aqui no canal. E aqui eu vou com o Scalp de Top Knot, tá bom? Que é um addon que eu sempre uso aqui com ele pra poder carregar mais rápido o meu Bloody Fury. Ele é bom pra counterar looping, tá? Porque ele demora um pouquinho pra, porque, tipo, pra ele começar a correr rapidão, tem uma barrinha aqui que vai carregando. Ele vai armando esse bastão que ele tá na mão agora ali, tá ligado? E aí, esse addon faz com que eu arme mais rápido, já sai correndo muito rápido, sem os caras nem ter reação pra nada. Então, pra mim, esse é o melhor addon pra ele, disparado, mano. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Caiu numa penda reggae aqui. No pântano. Sabe que eu não gosto dele não, velho. Eu gosto da outra versão dele, essa aqui eu não gosto. Eu gosto do Pale Rose, não do Green Pantry, mano. Ok, achei a gente aqui, isso é bem importante com o Oni. Eu consegui achar alguém bem rápido no início. É uma delícia, mano, ok. Bom, já vi a mina ali, ó. Tá, beleza. É nela que eu vou agora. Ó, tá geral pra cá também. Eu não vou nele não, porque ele tem Sprint Burst. Ok. Aqui ela não consegue fazer nada, aqui não tem janela nem nada. Tomou um Jurupimba, velho. Beleza. Mais sangue pra mim. Agora eu vou perseguir ela, mano. Talvez a gente pegue ela aqui. Vamos pegar um sangue nela enquanto isso. Se ela não tiver balança, ela tá morta. Ela tá morta. What the fuck? Travou o jogo, velho. Vocês viram que travou o jogo, mano? Não conta, velho. Não vale isso, mano. Eu fui prejudicado, velho. Eu vou dar a volta por aqui e eu vim pra cá, que ela cai, velho. Dificilmente ela fica viva aqui, não tem muito o que ela fazer, na verdade. Beleza, amiguinha. Beleza. No bar da Master ali, mas acontece, né, velho? Acontece na melhor família, mano. Só bora. Beleza, tem um gancho logo pra cá, já vou deixar ela pra cá mesmo, velho. Já vem desse gerador, ninguém voltou pra cá. Eu podia ter voltado, né? Seria uma delícia, mano. Não voltou, não, ok. Vou pegar essa pemba aqui agora, mano. Eu não vi ninguém no barbecue, velho. Ah, mas tem gente pra cá. É, tem mesmo. Perfeito, velho. E tem 2 pessoas pra lá já, mano. Talvez eu consiga subir. Talvez acabaram o gerador. Alguém desceu aqui, eu acho. Tem um cara aqui pra descer. Não, pera. Ué, cadê os caras, mano? Ele deve ter de salvar, então, provavelmente. É, foi mesmo. Tentar chegar o mais rápido possível, não vai dar. Beleza. Tá, consegui derrubar uma, isso que importa, velho. Não foi a do gancho, então eu já posso sair pegando essa mina aqui. Depois eu corro e pego o Steve, talvez. Não sei se vão já relar ele, mano. Tomara que não. Mano, olha quanto tempo eu fiquei no poder, velho. Meu Deus do céu, eu fiquei muito tempo no poder. Se eu não tivesse com esse addon, não ia conseguir. Perfeito, ela relar. Eu sabia que ia um relar, mas é. Aí eu derrubava de volta, tá ligado? Não tem muito erro, não.
Tentar conseguir essa parte que ela é muito boa, velho. Ela vai ter que tacar. Não, não tacou, então tomou, velho. Beleza? Mais um itzinho, mais um poderzinho. Se ela só ficar aqui. Ela ficar, ela tava morta, mas não ficou não, beleza. Vou pegar esse pembelho aqui então, vai. Não, que amiguinho. Ok, menos só correndo pra lá mesmo. Talvez a gente vá nela agora, ela vai ficar na check, talvez se rilando, sei lá. A gente vai direto nela, mano. Toma, amiguinho, fica aí. Tá, nem veio pra cá, vou correr pra cá e voltar aqui. Talvez esteja me esperando aqui no corner. Tá mesmo, ó. Agora eu vou dar a volta por aqui, que ela não tá nem me olhando, então só dar a volta mesmo. Aqui talvez eu consiga a parte da check já. Perfeito, então, mano. Vou pegar mais um sangue aqui, beleza. Não sei se, se vale a pena ficar nela. Deixa eu ver onde é que ela tá. Só que é uma T-Wall? Tá, dá pra ficar nela. Se eu der a volta por aqui, ó. Yep, exatamente. Geralmente eu faço o quê? Eu entro aqui. Eu entro aqui e depois dou um walk pra cá. Só que agora eu só dei um walk pra cá, ó. Ela não esperava isso, tá ligado? Aí foi nice. Perfeita a play, velho. Perfeitíssima. Bem que eu perdi um tempinho agora fazendo isso, né? Mas ok, vai. Foi disso. Ela foi pro ganchinho, o cara tá lá no gerador, o outro tá correndo machucado e o outro também tá correndo machucado. Pô, vamos no cara do gerador, né? Que ele é o mais útil no momento. A gente vai nele, velho. Só que a gente já vazou também, todo mundo já vazou, beleza. Todo mundo com medo, ninguém foi no gerador, isso é bem importante pra mim agora, velho. Pra conseguir um controle imenso da partida. Fazer a mesma coisa, ó. É, aqui não tem outra janela, aqui eu tô morta, GG, velho. Eu vou dar a volta por aqui, porque se ela tiver 10 de área, ela consegue chegar. É, não tem não. Ok, é o counter da Dead dela, tá ligado? Só que ela não tinha, whatever. Beleza. Ela é que tava no gancho? Não lembro agora, acho que não. Acho que era obsessão que tinha botado no gancho. Todo mundo já foi pro gancho, né? Mas a que tava recentemente no gancho não era ela não, então fechou. Agora eu vou pegar o poderzinho e vou voar lá, mano. Que a gente tá lá naquele gerador. Opa, tem alguém pra cá, já tô vendo o rastro, mané. Cadê o amiguinho que tá aqui, velho? Eu sei que tem alguém aqui, mano. Eu sou bobote. Opa. Nossa, isso foi bem quase, velho. Nossa, ela, se ele vai pra parte, talvez eu pegasse ele, mano. Ah, sabia, morreu. Perfeito, velho. Agora o outro gritou pra lá, a gente vai lá, filho. A gente vai dar mole não, mano. Ela vai sair, né? Óbvio que ela saiu. Perfeito, velho. Nice, amiguinho. Agora eu vou pegar ela e vou enganchar e eu pego o Steve ali. Não sei se dá tempo, se eles vão correr direto pro Steve, mas eu acho que não, então não dá tempo. Toma, amiguinha, beleza? Segunda dela também, já estão rilando o Steve, eles vão conseguir rilar. Tava dois aqui. Era o certo a se fazer mesmo. Tentar rilar ele. De qualquer forma que... É, ele não tá morto, não. Ah, mandou bem. Se ela pula... Se eu não dou hit e ela pula, ela conseguiria chegar, tá ligado? Ah, beleza. Eu tentei dar o bait aqui. Tá, dá pra pegar ela. Esse palete aqui é bom, mas dá pra pegar ela. Ok. Beleza, vamos lá. Nice. Aqui é um 50-50, ela conseguiu ganhar dois 50-50, velho. É muita sorte ela conseguir fazer isso. Porque não tem como saber o que ela vai fazer, não tem como ela saber o que eu vou fazer, tá ligado? Então ali é puro 50-50, mano. 50-50. Um dos lados vai se dar bem. Bom, eu tenho um cara aqui já, mano. Tá, ela vazou tremendo, né? Pode crer. Então eu vou só pegar essa mina aqui mesmo, vai. Beleza, uma amiguinha. Cadê a Pema? Tá aqui, beleza. Vou botar ela aqui, a Nia tá lá fangirando na minha cara, lenda. Nossa, olha quanta roupa eles estão dropando, velho. E essa menina tá morta, vou pegar o poderzinho aqui já. Ela volta por aqui. E aqui ela tá morta. Ela usou Dead High, mas não dava tempo. Com o Infection eu sei que não tem ninguém por perto, então eu vou pegar ela na palette bem safe mesmo. Acabaram o gerador lá. Tá bom. Vou botar ela nesse gancho pra cá mesmo, pode crer. Que é bom que eu vejo que ela no barbecue, que eu vou botar longe de todo mundo, né? A não ser quem entre no armário, mas se entrar no armário eu vou saber. Então eu vou correr nos armários, tá ligado? Se eu não ver um deles. Se eu não ver ninguém. Eles podem ter chegado perto também, não quer dizer que eles estão em armário, não. Podem estar atrás atrás do gerador também. Deixa eu ver. Não. Eu faço isso porque se o cara acha que eu vou abrir, ele sai do armário geralmente, tá ligado? Bom, é salvar o cara. Ah, não deu, velho. Ele não bateu direto, ele deu uma segurada. Não sei porque que ele faz isso às vezes. É, se ela virar no corner não tem como acertar, porque ele não vira o suficiente. Pode crer. Vou dar a volta por aqui, mano. Ela vai conseguir pegar a janela, né? Vou dar a volta por aqui, talvez eu consiga. Ela vai só retão, aqui ela tá morta. Nice. Aqui já dá pra virar, ali naquele corner não adianta ficar batendo com ele que você vai errar, mano. O mouse não vira todo. Eu sempre acho que ele vai virar, mas não vira nunca. Não vale a pena, tá ligado? Bom, essa mina aqui já tá morta.
Tchau, amiguinha. Beijos. Eu tô aqui acabando o gerador. Não tem por que ela acabar esse gerador na minha cara, velho. Ok. De que vou quebrar? Aqui eu dou um blue de luxo. Aqui é 50-50, puro 50-50. Eu acho que ela não vai pular, então eu vou só... Ah, ela pulou. Tá vendo? Não tem como eu saber se ela vai pular ou não. Só ficar girando aqui, uma hora ela caia. Eu sabia que ela ia beitar agora. Qualquer que ele faz isso aqui, tipo, eu ver que ele vai pular, ele vai dar a volta por aqui. Eu só continuei reto, porque eu imaginei que ela não fosse pular, então foi nice. Rapaz, aqui geralmente é bom quebrar, mas como a partida tá meio ganha, dá pra dar uma brincadinha, tá ligado? Ver como é que o cara se sai numa parede meio bosta dessa. Bom, caramba, não tem gancho aqui. Ah, tem um gancho ali, vai tá safe, velho. Nossa, deu tempo. Beleza. Tá morta também. Provavelmente o cara vai estar aqui em cima da hatch já, porque a hatch geralmente nasce aqui. Então eu vou voar aqui, filho, que não é bobo nem nada, mano. Tá pena, ele vai conseguir? Vamos ver. Ah, não, já não nasceu aqui não. Nasceu aqui não, porque a hatch já spawnou no mapa. Ela só vai abrir agora. Porque a hatch, ela aparece no mapa fechada. Olha, achou o cara. Quando tem mais geradores feitos do que gente viva, tá ligado? Então se tem uns 4 vivos, eles precisam fazer uns 5 geradores. Nasceu aqui, né? Que tristeza. Ele vai conseguir chegar, mané. Não, criei! Minha única chance. Minha única chance. Não! Não acredito, velho. Eu tô muito triste, mano. Mas então tá bom. Bora pra segunda partida, velho. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Quer um coma? Eu não vi o nome, velho. Eu sou uma lenda. Tá bom, tô ligado. É o Auto Heavy imenso lá, que eu sempre esqueço o nome. Tá bom, pode ser que tenha nascido naquele gerador pra lá. Mas eu acho que pra cá é mais provável por ser uma zona que eu não nasci, né? Eu acho mais provável os caras terem nascido pra cá, ok. O cara ficou pulando janela e não entendi o que ele quis fazer. Ele simplesmente me deu um hit de graça logo de início. O que é maravilhoso pra mim. É muito perigoso você dar um hit muito rápido pra um Oni. Tá ligado? Eu vou vir aqui no Moonwalk. Yep, Sprint Burst? Não, ele só ficou aqui mesmo que ele é um boboca. Ok. Pô, se eu tô contra um Oni, no início da partida eu ouço o coração dele, mano. Eu já meto o pé muito antes. Quando eu começar a ouvir o coração, eu já meto o pé, tá ligado? Nice, ele já saiu pulando. Beleza, me deram poder e me deram uma down, velho. Esses caras aqui tão ferrados, mano. Só bora. Essa partida aqui vai ser boa, velho. Foi um excelente início. Um dos melhores inícios que você pode ter com o Oni é isso. Conseguiu poder e derrubar alguém muito rápido, logo de início, assim. Ok, agora vamos voar naquele gerador lá, porque eu tô engancho o cara, vai ver os caras no barbecue e vai ficar nesse ciclo infinito, caso eu não faça alguma merda, né? Alguma bosta. Beleza, é isso, tá vendo? Eu posso muito fazer um relug agora, só que eu não vou fazer isso. Tá, vou sim, porque eu salvar o cara lá. Tô aqui numa dead zone, então eu vou fazer um relugzão. Seguinte, eu derrubo esse cara. Beleza. Como eu tenho muito poder ainda por causa do meu addon, eu vou vir nesse cara aqui. Ele entrou no armário, perfeito. Mano, olha esse início, meu amigo. Tá bom, né, velho? Essa mina aqui vai pro basement. Poderia até ter levado outro cara lá pro basement, mas ok, vai. Fica aqui no basement, amiguinha. Eu queria pegar o cara que eu derrubei lá, né? Só que é difícil agora, já foi relado. É muito difícil ele não ser relado. Dá volta por aqui, ó. Vai pular? Não, pulou. Não é mais nada que ele fosse pular real mesmo. Agora eu vou pegar esse cara aqui. Beleza, engancho ele e vou atrás do David, mano. Não quero deixar ninguém no... Ah, pode crer, ele tava no gancho. Achei que já tinha dado tempo, né, mas ok. Alright. Ele vai descer mesmo? Ele desceu pra trocar gancho? Não sei se isso foi uma boa ideia, velho. Não foi uma boa ideia porque eu posso simplesmente derrubar ele depois ir nela. É, só que ele tinha BT, né, imaginei. É, imaginei. Os caras não fazem isso sem ter o BT, tá ligado? É muito difícil, mas ok. Bater nela eu consigo mais. Ponto, tá safe. Ele aqui no gancho, então. Meio que obriguei eles a fazer essa rebosta aí. Consegui vários ganchos, mano. Agora eu vou voar lá naqueles caras lá, mano. Eles vão estar dropando sangue pra caralho. Tentar pegar ele no poder mesmo. Como é que eles estão machucados? É bom tentar pegar ele no poder logo. O que o cara tá fazendo, velho? What the fuck, mano? O que que eles estão ficando aqui, velho? Não faz sentido. Caralho, mano. Ok, né, velho? Ok. Eu vou enganchar esse cara, então. Eu vou correr naquele basement lá, velho. Ok, já salvaram. Triste vida. Vamos voar lá, mano. Ok, tá todo mundo pra lá, né? Tá, um entrou no armário, que é o que tem DS, provavelmente.
gente já pode até gastar o DS dele, mano. Não, não vou gastar não, senão eu vou perder o... Bom, ele saiu do armário, então provavelmente ele não possa não ter DS. Pulou de novo. Não, pulou não. Achei que ele ia pular. Ok. Ah, boa, Dead Hard. Vai pular? Não, seria burrice ele pular. Ok, amiguinho. Fica aí. Agora um tá indo salvar e o outro tá aqui. Tá, eu vou simplesmente... Não, não vou pegar esse cara não, que ele vai ter DS. Eita, sem querer, mano. Eu esbarrei no botão aqui, eu sou uma lenda. Era pra eu estar lá no gancho já, velho. Salvou, pode crer. Perfeito. Tá, agora eu não vou ter mais poder pra isso. Por ter batido no ar lá, no misclick. Achei que ele ia ficar vindo pra parede, parecia, né? Ok. Deixa aquele David no chão, porque ele pode ter DS. Agora eles tiveram que gastar tempo em rilar ele. Essa mina aqui vai pro gancho agora, porque é a única que não tinha ido pro gancho. Eu acho que ela não tinha ido pro gancho, deixa eu ver. Ela não tinha ido pro gancho não, perfeito. Foi na certa mesmo, era a que eu queria ir. Tá, o cara pular aqui agora, eu vou de novo dar um walk por aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Exatamente, velho. Se eu vim dando um walk, eu escondo minha luz vermelha da minha frente. Então, tipo, eu venho pra cá, o cara não sabe por onde eu tô vindo. Ele só me ouve, ouve o coração, tá ligado? Então é uma maravilha, velho. Deixa eu ver aqui no armário, é. Eu imaginei, mano, essa mina adorou esse armário. Eu sabia, velho, eu sabia, mano. É, amiguinho, anota o D, né? Tá achando que, ó, deve ter redom essa pemba. Adora um armário, deve ter redom. Ia salvar ele no redom. Ai, meu Deus, ok, velho. Não vou nem pegar sangue agora, tudo bem. É, tem um cara aqui que não tá machucado, nele que eu vou, então. Só ver ele no barbecue. Ok, dois no basement agora, meu amigo. Só quero ver, velho, só quero ver a bosta, mano. Mas, amiguinho, fica aí. Dois ganchos de cada um. Eu adoro quando eu engancho o cara pela segunda vez. Tipo, duas vezes seguidas assim, os dois no gancho pela segunda vez. É uma delícia, mano. Haja ponto. Tá, vou pegar o poder nas bolinhas mesmo. Whatever, velho. Tá, o cara correu pra cá, pode crer. Hello, amiguinha. Aqui vai ser a segunda dela também, mano. Ela não foi pra palha, é lenda? Tá, eu poderia simplesmente ligar o poder agora e ir naquele cara lá e GG, né? Mas eu não... Como eu não tô tryhard, eu tô jogando... Eu também não tô dando muita chance, mas também, tipo, não tô tryhard. Não quero ganhar rápido, tá ligado? Eu só quero fazer meus pontos, mano. Agora eles vão ter que voar, subir aqui, porque senão eu vou matar todo mundo, velho. Porque eu não resisto, né? Beleza. Nossa, o cara tinha life. Ele foi muito rápido, velho. Ok, amiguinho. Você que eu vou matar, doido. Beleza, perfeito. Eu poderia agora simplesmente ligar o poder e ir naqueles caras lá, no último vivo lá, mas eu não vou fazer isso. Simplesmente pegar esse cara aqui e vou naquele gancho, mano. Ele tá me olhando pra ver se eu não vou voltar, ó. Ó, ele tá esperando pra salvar porque ele acha que eu vou voltar. É óbvio, jogam bem, pô, eles sabem o que estão fazendo. Tá, esse cara aqui já morre provavelmente, sim. Todo mundo que tá no... Todo mundo, qualquer um que eu matar agora tá morto no gancho, tá ligado? Essa mina eu não vou porque ela meio que foi tunelada, né? Eu não queria isso. Vou nesse cara aqui, que ele tem mais chance de fugir de mim. Ok. Vem dar mockzão, não, ele viu. Ok, só o tacando, senão é que ele tava morto. Tá, aqui tem excelentes spies, eu consegui elas aqui, vai ser nice. Tudo bem que agora não é um... Muito bom conseguir... Ok. Consegui... Pera, eu tenho que cortar ele pra cá, mano, não sou bobo. Tem que fazer ele ficar pra cá, eu não pego ele aqui não, ainda mais com o Dead High. O Dead High eu não pego não. Vou cortar ele pra cá, porque aqui ele fica numa Dead Zone, tá ligado? Não valeria muito a pena eu ir nesse cara, na verdade. Vou tentar beitar ele aqui, vamos ver se vai dar certo. Não, ele só vai correr reto, né? Ah, ele pulou mesmo? Ok, vou dar a volta por aqui que ninguém faz isso. Geralmente o cara, quando ele pula, ele corre pra cá, ele correu pra lá. Eu quebrei essa parte? Quebrei, quebrei. Tá, eu não vou ficar nesse cara não, tô vendo o resto pra cá. Ele tá fazendo uma chase muito boa. Então só vou me ignorar mesmo, porque tem muita palette boa. Ai, meu Deus do céu. Nossa, bem, amiguinha. O cara tá lá na cara do caralho já. Vamos pegar a nossa poderzinha aqui. É aquele cara jogou assim, ó. Tipo, dropar a palette muito safe. O One não tem como pegar se tu fizer isso, tá ligado? Ok, essa aqui já morre, pode crer. O cara tá no poder, vou deixar essa mina no relógio e vou correr naquele cara lá. Bora lá. Só bora. Não sei porque que ele não quis se esconder no barbecue, né? É uma lenda. Mas ok, velho. Quem sou eu pra julgar, né, mano? Vamos ver. Tá ali. Viu? Ele tá dropando safe. Ele não tá com dó nenhuma de pallet. Deixa eu fazer isso aqui pra ver se eu baito ele. É, foi um bom bait. Só que eu não chego no gasto. Ah, chego sim. Nice. Perfeito bait, velho. Aqui eu meio que counterei ele, porque eu não tinha mais pallet, tá ligado? Então, um mais game que eu dê, ele já morria. Nice, GG, velho. Agora é só pegar o outro e tá todo mundo morto, mano. Nice.
Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Tá bom? Foram duas partidas muito boas, muito legais de assistir e de jogar também. E me fala nos comentários se você quer que eu traga mais gameplays com o Oni, fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.